Ei, gente, meu nome é Jéssica. Sou Isadora. E hoje a gente vai comer comida típica. Estamos em um pub extremamente irlandês. E vamos mostrar um pouquinho pra vocês. Roda a vinheta aí com a musiquinha. A gente pediu a nossa primeira cerveja pra experimentar. Vai, você primeiro. Boa? Minha vez. Mesma coisa? É. A gente pediu essa daqui, ó. Rockstar Lager. Achei bem de boa, bem gostosinha. Que é isso? É o quê? Pepper. Pimenta, então. Sadura. Você nem sabe o que é. Nada? Não tem diferença nenhuma. Isso não é abacate, é ervilha triturada. Nós estamos impressionados que a nossa volta, as pessoas pedem um prato pra cada um e a gente não tá dando conta do nosso prato. É muito grande. É, o peixe é... Não, ainda tem mais um pouco do meu. Acho que eu não vou dar conta de comer. Mas o povo pede um pra cada um. Eu não gosto de limão na batata. Né? Essa é a Guinness, né? A tradicional. É, a tradicional. A gente pediu meio copo só pra provar. Até a espuma dela. Acho que essa é difícil de gostar. Precisa nem falar. Vai, você vai ver se... Gostosa? Delicious? Não, também. A gente não sabe ainda quanto que vai dar a conta, mas a Guinness é esse valor, o copo normal, a gente pegou um meio. É, e essa aqui também. A gente queria comparar mais ou menos quanto seria o valor do vinho, por exemplo. Aqui. Tipo, a garrafa e a taça. A gente vai beber mais vinho, eu acho. Com certeza. Então o que, Trans? Vamos arriscar na cerveja, ainda que a gente gostou. É. Chegou a conta. Vamos ver. Olha, para adoçar a dor. Vamos lá. A cerveja, então, foi realmente a metade do preço que a gente pediu, né? E o prato foi €23,95. Muito de boa, porque a gente dividiu tranquilo. Mas tem gente que pede um prato inteiro. Sobre a nossa experiência. Deu... R$32,55. Achei bem justo. Lembrando que isso é sem a chips, né? É sem a gorjeta. É, aí você dá se você quiser, né? Mas eu achei muito justo. Gostei da primeira cerveja e da segunda não. A primeira é uma fabricada aqui na Irlanda também. Bem levinha. Sim, a outra é a Guinness, muito famosa aqui. Mas a gente achou ela muito amarga. Pra quem gosta, tá
batata se boa. É, o prato deu pra dividir tranquilo, né? Deu. Inclusive, sobrou batata. Sobrou batata, exatamente. Mas tem gente que pede individual. Todo mundo pede pra cá. Exato. Mas é isso, foi ótimo a experiência. Agora a gente vai numa sorveteria famosa aqui, é uma rede, né? Chama Ginos, Dora. Ginos. E é isso. Claro que eu entrei na loja da Disney e tô escolhendo a minha caneca pra eu tomar meus chocolates quentes. Achei essa de 8 euros do Mickey, linda, olha. Depois eu compro essa aqui do Stitch. Eu também achei ela linda. E essa aqui também, do Mickey. Todo dia eu venho na loja, confesso. É do lado da minha escola, né? Então, a gente vem aqui uma vez por dia. Eu fiz a minha sobrinha amar. A gente implantou alguma coisa na cabeça da Manuela que ela ama Disney agora também. E aí, todo dia eu venho aqui pra tentar escolher alguma coisa pra ela. E o que ela vai gostar? Todo dia eu venho pra ver se tem alguma coisa diferente. Um dia, uma hora eu vou achar uma coisa muito diferente, porque a gente foi na Disney de Paris e tinha bastante coisa do que tem aqui. Mas uma hora eu vou achar. Terminamos o dia. A gente não foi no sorvete, na verdade. A gente andou tanto, entramos em tanta loja que na hora que a gente foi, a gente chegou na porta da sorveteria e começou a chover. Aí a gente desistiu. Mas foi ótimo. O dia foi super legal. A gente chegou, arrumou algumas coisas pra organizar a semana, né? E agora... Assistiu um filme e dormi. É. Amanhã começa a semana. Tudo de nossa novo. Última semana aqui na acomodação. Isso, exatamente. Então tá, a gente vai se falando. Tchau.